Boa noite, compadre e comadre. Se achegue para prosear, que a noite tá boa para contar uns causos de arrepiar até a alma. Já se ajeita aí, se inscreve no canal, ativa a sineta e dá um joinha, que lá vem coisa do outro mundo. Foi numa encruzilhada que ninguém cruza duas vezes, lá pros fins de estrada de um lugar chamado Boca do Cedro, perdido entre serra rachada e matagal que engole trilha. O povo daquelas bandas andava com o olho baixo e fala pouca, e todo mês de junho acendia vela nas 3 pedras fundas que ficavam onde os caminhos se cruzavam. As velas não eram promessa, eram aviso. Na venda do seu Cirilo, onde paramos para pedir pouso, ninguém falava alto depois do pôr do sol. E quando Chico, com sua mania de meter conversa em onde não foi chamado, perguntou da cruz talhada na pedra da esquina, a resposta veio seca. Aquilo lá é marca da noiva. Chico riu. Noiva de quê? De assombração? Seu Cirilo só limpou o balcão, calado, como quem já viu mais do que queria. E eu já sabia. Lugar onde o silêncio responde primeiro é lugar onde a resposta dói. Aceitamos dormir no quartinho do fundo, mas o vento da madrugada era estranho. Não fazia som, mas trazia cheiro de flor velha e pano molhado. Cheiro de vestido guardado por tempo demais. Quando acordei com a rede rangendo devagar, olhei para o lado e vi que Chico não estava na cama. A porta aberta, o lampião na mesinha ainda aceso. Levantei na bota, coração disparado. Na rua, só a lua fina e um vulto dobrando a trilha rumo à encruzilhada. Corri sem pensar. Sabia que era ele e sabia que era lá que a coisa chamava. Cheguei a tempo de ver. Chico parado diante das 3 pedras fundas. No meio delas, uma figura branca, imóvel, com um véu longo arrastando no barro, como se flutuasse em vez de pisar. O rosto encoberto, as mãos seguravam um buquê seco, de flor que já não cheira mais. Chico, gritei, sai daí! Ele nem virou. E a mulher se virou devagar, mas sem mexer o corpo. Só a cabeça rodou, como bicho que não devia ter junta. A voz dela veio baixa, mas clara. Ele me prometeu. 7 passos, 7 juras. A pedra à esquerda rachou com estalo seco e o chão começou a afundar. Chico deu um passo adiante. Não, Chico! Gritei outra vez avançando. Mas o pé dele já estava dentro do círculo das pedras. A noiva abriu os braços. O véu esvoaçou sem vento. E os olhos dela não existiam. Só buracos fundos, pretos, de onde escorria uma poeira fina. Estiquei a mão e puxei o cabra de volta, no susto. Quando ele caiu para fora do círculo, a figura recuou. As pedras se fecharam. A voz sumiu, mas do chão ficou uma marca de aliança, fundida no barro, como se tivesse sido derretida ali, no calor de promessa quebrada. Chico caiu de costas, arfando alto, com os olhos fixos na figura que desaparecia devagar entre os véus da própria sombra. A pele dele estava gelada, suada demais para o frio daquela madrugada. Quando puxei ele para longe do círculo das pedras, senti que a mão dele tremia, como se tivesse segurado um anzol molhado na correnteza. Ela falou comigo, Jupira. Sussurrou com a voz engasgada de quem acorda de um sonho ruim. Disse que eu tinha jurado, que era minha hora. Jura feita em noite que ninguém lembra vale tanto quanto promessa de bêbado, Chico. Tu não jurou nada. Só respondeu o chamado errado. Mas ele insistia. Disse que reconheceu a voz. Que lembrava dela de pequeno, do tempo em que morou com a madrinha dele nas grotas do Fundão Velho. Que toda noite de junho, antes da festa de Santo Antônio, uma mulher com véu branco acendia a vela embaixo da cama dele e dizia que o noivo já nascera marcado. Puxei ele dali com força, olhando sempre por cima do ombro. As pedras ainda brilhavam com uma luz leitosa, do tipo que não vem de vela nem de lua. Era como se a própria pedra soasse lembrança. Subimos a trilha com o vento empurrando de lado, carregando cheiro de flor velha, de pano engomado e de chão molhado que nunca secou. Na venda do seu Cirilo, tudo estava do mesmo jeito. O velho ainda limpava copo como se fosse madrugada de ontem.
Quando viu a cara do Chico, largou o pano e sumiu para os fundos. Voltou com um pacotinho de pano amarrado por barbante e entregou sem dizer palavra. Erva de Santa Maria, raminho de arruda, folha seca de sabugueiro. Bota tudo para ferver, coa e joga fora a primeira água. A segunda é para lavar o pé antes de dormir. Por 7 noites. Chico assentiu, ainda calado, o olhar perdido no canto da parede. E não escuta riso de moça, completou Cirilo agora mais baixo. Principalmente se vier do lado de fora, depois da meia-noite. Comemos em silêncio. Na hora de ir embora, o céu já tingia de laranja a beirada da serra. Mas o ar seguia parado, pesado, como se o dia não tivesse coragem de nascer. Antes de montar no burro, Chico olhou uma última vez para a direção da encruzilhada. Aquilo lá era mesmo uma noiva jupira. Era o que sobrou de uma, ou o que foi inventado para esperar por quem nunca veio. Mas seja como for, não era tua. O caminho de volta parecia mais curto, mas a sombra das árvores era mais comprida. Passamos por 3 riachos secos, por uma porteira quebrada e por um rancho abandonado onde o gado tinha virado lenda. Chico não falou uma palavra. Só depois de muito tempo, quando o mato clareou e o cheiro de capim cortado voltou para o ar, ele murmurou: "Eu vi o rosto dela. Por debaixo do véu. Estava vazio. Mas mesmo assim eu conhecia." Deixei ele terminar de falar. Às vezes, o silêncio explica mais do que a palavra. E o que ele carregava naquela lembrança não era só medo. Era como se tivesse encostado na ideia de alguma coisa que ficou incompleta. Não por culpa dele, mas por alguma promessa feita há muito tempo. Por alguém que já partiu. Nunca mais voltamos à Boca do Cedro. Mas ouvimos falar. Uma comadre que passou por lá um tempo depois jurou ter visto as pedras ainda brilhando na noite e uma flor branca brotando no barro seco do meio. Há quem diga que em noite de lua minguante, uma figura de vestido encardido aparece sozinha na encruzilhada, segurando um buquê murcho e sussurrando o nome de alguém que ainda não chegou. Lá para os confins, onde até o vento preferia cochilar atrás dos mandacaru, existia um lugarejo miúdo chamado Pedra d'Água, aninhado num vale ressequido que fazia o sol chiar na própria pele. Foi nesse canto sem fama que eu, véi Jupira, e meu compadre Chico Lamparina batemos os pés, num fim de tarde com o céu cor de brasa, pois corria o falatório de que o sino torto da capela batia sozinho a cada lua minguante, cobrando promessa esquecida de gente que jurou e não pagou. Chico, curioso feito bezerro recém-solto, puxou assunto com o caminhoneiro que nos deixou na beira da estrada. O motorista garantiu que quem atendia ao toque voltava sem voz, tremendo que nem vara verde ou, no pior dos casos, virava assombração junto do próprio sino. Eu escutei de canto de ouvido, lembrando que tinha promessa pendurada. Certa vez prometi acender vela todo dia de Nossa Senhora pela alma de minha finada mãe, mas a vida, correndo solta, fez eu falhar mais de uma vez. Promessa é bicho tinhoso, cobra manso, mas cobra. Repetiu que ninguém de juízo subia a ladeira depois do crepúsculo, porque promessa atrasada grita mais alto que reza. O sol engoliu o último fiapo de luz, e a lua, fininha, surgiu no céu feito unhazinha de gato. Pernoitamos na pensão de Dona Ernestina, famosa pelo café ralo mais cama forrada. O calor era tanto que cigarra nem cantou. Por volta de 11 horas, a noite estalando de quietude, ouvi-se lá de longe um toque. Toque. Toque arrastado, som de sino preguiçoso arrebentando o silêncio. Abri o olho. Chico já estava sentado, coração pulando no pescoço. "Se for coragem que aquilo quer, vai ter", respondi ajeitando a botina. Pedregulho que não existia de dia apareceu, e arbusto espinhento beliscava a calça. Lá na frente, já perto do topo, a veredinha larga virou filete torto cercado de altarim de pedra rachada, como se alguém tivesse montado campinho de penitência. No miolo desse terreiro,
Pendurado numa trave solitária, estava o famigerado sino. Enorme, negro, descascado e, estranhamente, gelado ao toque do vento. Não havia corda visível, muito menos badalo. Ainda assim, o toque saía dele, vibrando o ar parado. O luar ralo deixava ver inscrição esculpida no bronze. Promessa não cumprida faz a voz sumir. Li aquilo num sussurro. Chico se encolheu, olhando por cima do ombro como quem procura saída. O toque cessou. Foi então que, entre as pedras, acendeu clarão avermelhado, delineando figura encapuzada, alta, sem rosto, segurando corda rota que balançava feito rabo de serpente. Os altarins chiaram, cuspindo faísca miúda. A entidade deu um passo, chão tremeu, abrindo fenda estreita que soltava bafo gelado de cova. Um gemido rasgou o silêncio, sem som de garganta humana. Parecia arranhar a alma. Eu entendi a cobrança. Palavra dada é dívida de sangue. Tentei firmar pé, mas o espinhaço gelou. Chico rosnou um "vamos embora", que saía rouco, porém eu segurei o braço dele. Se corrêssemos, o caminho nos engoliria de volta. Juntei mão calejada e falei alto, que pagaria minha dívida com vela, reza e romaria, se saíssemos dali vivos. O clarão tremeu, como se escutasse, mas o sino ergueu vibração invisível, preparando pancada forte. A corda rota da entidade rangeu. O ar ficou denso, pesado, cheiro de metal queimado. Eu respirei fundo, prometi de novo, agora com lágrimas no canto do olho, oferecendo também jejum, caso fosse preciso. Era tarde demais. O sino desceu num baque que não precisou de campânula para estourar o silêncio, arremessando nós dois para trás, riscando faíscas no chão. O encapuzado planava sobre nós, corda puída em brasa descendo devagar, procurando de novo o bronze inexistente. O som do badalo sem corpo vibrava dentro da cabeça. Coragem às vezes nasce da náusea. Agarrei uma daquelas línguas, queimou, mas aguentei. Promessa paga em fogo sincero não tem demônio que carregue, rosnei, cravando a última vela. A lamparina espatifou-se, mas o pavio aceso grudou na parede e mostrou passagem. No fim havia câmara circular, teto baixo, estalactite pingando água ferruginosa. No centro, um sino menor, de prata, descansava sobre altar de ossos petrificados. Gravado nele, toda promessa merece lembrança, era a chave. O ar cheirou a alecrim. Toquei o sino de prata com o nó dos dedos. Som manso espalhou-se como vento de manhãzinha, empurrando a escuridão. Na capela, acendi vela gorda. Chico deixou moedas pelo pecado da curiosidade. Entregamos a seu leléu o cobre derretido. Ele mandou fundir em pinguela nova para o poço. Na descida, o caminho parecia menos torto, como se alguém tivesse ajeitado degrau por degrau. Seu leléu, abrindo a venda antes da hora, recebeu os pingos de cobre sem espanto. Contou que sonhara com procissão subindo o morro. Nós calamos. Certas visão se entende sem explicar. Dona Ernestina ofereceu café e silêncio. Ao passar pelo poço, vimos água fresca borbulhar onde ontem era pó puro. Cochichei a Chico que promessa paga faz milagre ligeiro. Ele sorriu, guardando a lição como quem guarda ferrão de abelha no chapéu. Num rincão onde o brejo fumegava igual panela esquecida na trempe, havia um arruado miúdo chamado Brejo Fundo, encurralado entre cerrado bravo e vereda encharcada que o povo jurava não ter fundo. Eu, véi Jupira e meu camarada Chico Lamparina chegamos ali numa tarde em que o céu parecia metal derretido, querendo notícia de um boiadeiro desaparecido. Diziam que ele foi visto pela última vez remexendo água parada, bem quando a lua ficou fininha, feito peixeira amolada. A conversa esquentou na venda de Sinhá Maroca, mulher de trança branca enrolada feito cipó, que despejava pinga e sussurrava. Toda a lua minguante surge na lagoa, um vulto de chapéu de palha podre, guiando canoa sem remendo. Quem aceita a carona daquele barqueiro sem rosto, some feito ar no coxo.
e o eco do nome fica preso nas tabocas, chorando com o vento. Chico arregalou os olhos. Eu fiquei curioso, mas cismado. Maroca me empurrou o punhado de sal grosso. Joga por cima do ombro, se neblina pegar no cangote. E deu 3 passos para trás, como quem entrega reza e medo de uma vez. Chico desviou o olhar, lembrando que vive disparando palavras sem pensar. Eu apenas cocei o queixo, porque promessa atrasada pesa que nem saco de milho molhado. A trilha, fina como rabo de lagartixa, se abriu para a lagoa. Um espelho negro refletindo nada além da própria escuridão. O remo deslizava sem levantar gota, mas cada puxada fazia a canoa avançar palmo enorme, cortando o reflexo inexistente. O barqueiro bateu o remo na água. Trovão oco ribombou debaixo da lagoa e ondas cresceram. Em vez de espuma, era escuma preta que subia, girando. Cada volta trazia rosto diferente. Homem, mulher, menino. Todos de olho fechado, bocejando silêncio de outro canto. De dentro da canoa veio voz arranhada, mais pensamento que som. Quem prometeu atravessar paga pedágio de alma. Nessa hora, cada som do corpo virou tambor. Coração martelando, respiração raspando, gota de suor caindo feito tamborim de procissão. Sentia o lodo mordendo o tornozelo, frio subindo pelo espinhaço, tal qual cobra cruzeira se esgueirando em veia. Mesmo assim, arrisquei rezar baixinho uma ladainha que minha mãe ensinou quando o medo batia forte, pedindo amparo a quem vigia as águas turva. As palavras saíam trêmulas, mas cada sílaba parecia acender faísca no escuro. A chama azul piscou violenta e, num piscar, o brejo inteiro escureceu, como se tivessem cortado a própria lua. Quando a visão voltou, o barqueiro já não convidava. O remo vinha descendo pesado, mirando bem entre nós dois, pronto para selar travessia sem volta. O barqueiro não tinha pressa de gente viva. Erguia o remo outra vez, sem mexer as pernas, como se a canoa fosse parte dele. Nesse instante, lembrei do sal grosso que se misturara ao barro. As pedrinhas claras ainda reluziam entre as raízes de tábua. Segurei um punhado com a mão que pude, murmurei oração antiga e atirei sobre a água na direção da chama azul. A voz escura que vinha da canoa chiou, não mais sedutora, mas ferida. O remo tremeu, perdeu ritmo e a chama azul piscou. Não vacilou, mas se encolheu como brasa soprada de súbito. Era brecha suficiente. Berrei pro meu compadre. Entretanto, a sombra dentro do chapéu desbeiçado não desanimou. O barqueiro ergueu o remo em arco, bateu na água, e dali se levantou coluna de lodo que tomou forma de mão gigante, dedos de cipó encharcado, querendo agarrar nossas canelas. Partiu ao meio e beijou o pedaço, dizendo alto que dava o bem mais gostoso que tinha em troca de passagem segura. A mão de lodo hesitou. Não havia naquela oferenda sabor, mas havia verdade. Do chapéu saiu sopro fino, cheiro de palha molhada. Foi o único sinal de que a coisa sentira o fio da reza misturada com comida honesta. Sem palavra, apenas girou o chapéu, mostrando parte do rosto escondido. Nada além de vazio escuro, mas vazio que parecia suspirar cansaço antigo. Levei comigo para a família ter o que velar. No final do trilho, o chão tornou a ficar fofo e quente. Dali se estendia a vereda que saía nos fundos da vila. Entreguei o lenço ao irmão do boiadeiro, que soltou o choro abafado e acendeu vela junto ao balcão. Maroca jogou folhas de arruda na pingueira da porta, agradecida por ver a lua alta de volta no céu, agora parecendo prata limpa. Eu e Chico bebemos caneca de água de pote, calados, cada gole lavando resquício de medo. De madrugada, ouvi apenas som de sapo e ranger de vento nas telhas, sinal de que o barqueiro não remava mais. Ao clarear do dia, o brejo exalava cheiro fresco, como chão recém-molhado de chuva boa. Os velhos da vila disseram que nunca mais viram neblina fechar a vereda, nem escutaram remada sem rio. Chico, mais leve, jurou só dar palavra quando pudesse carregar, e até hoje vigia a língua antes de largar conversa comprida.
Naquelas quebradas onde o corvo voa baixo e o arrepio vem ligeiro, tinha um povoado miúdo chamado Pedra Fina, um lugar onde até as galinhas se recolhia antes do sol encostar no morro e ninguém se arriscava a varar a noite fora de casa, nem para buscar fiapo de vela na venda. Foi por aquelas bandas que eu e Chico, mais teimoso que jegue empacado, resolvemos pernoitar numa tal fazenda Barreirinho. Um sítio esquecido, enfiado num fundão de mato, onde só o vento ainda conhecia os caminhos. A encomenda veio por um primo do compadre Zé Ladeira, dizendo que o casebre andava estranho, cheio de miado de bicho que ninguém via e revoada de pena no terreiro, mesmo sem galo por perto. O dono, seu Genésio, velho de barba amarelada de fumo, jurava que a fazenda estava amaldiçoada desde a morte da esposa dele, Dona Ernestina. Uma mulher que, segundo ele, benzia bicho com um canto só. Eu, como sou cabra prevenido, levei minha lamparina de azeite, meu bornal de couro grosso e o facão bem afiado, desses que já viram mais assombração que festa. Chico, por sua vez, chegou só com um pedaço de rapadura, um cigarro de palha e a valentia que só quem nunca viu coisa ruim de perto carrega no lombo. Chegamos lá no cair da tarde. A casa era feita de pau a pique, com telha torta e parede que já cedia de um lado. Tinha uma rede pendurada na varanda e um sino amarrado com arame, como se o povo esperasse tocar a qualquer momento. Mas não para chamar reza, e sim para espantar o que viesse. Jupira, cochichou Chico encostando perto. Esse lugar tem cheiro de coisa guardada demais, sô. Tá vendo aquelas galinhas ali? Olhei. Umas 10 galinhas pretas ciscavam perto do fogão de lenha no terreiro, mas o que pegava era que nenhuma delas tinha cabeça. Oxente, resmunguei ajeitando a lamparina. Então é galinha de louça, Chico? Que nada, eu vi mexer, véi, ciscando, andando e sem cabeça. Eu vi, dei 2 passos para perto e sumiram, igual fumaça. O terreiro ficou vazio, como se nada tivesse acontecido. Só restou umas penas girando no ar, feito folha no vento. O casebre dentro era mais abafado que chiqueiro em dia quente. O chão de terra batida, coberto de marcas esquisita, umas rodopiando como se coisa pequena tivesse dançado ali. Nas paredes, desenho em carvão. Uns risco torto, cruzado, que lembrava olho e bico. Chico se benzeu 3 vezes. Eu acendi a lamparina, que vacilou um pouco antes de pegar chama. O óleo tremelicava, e a luz não alcançava os cantos. Parecia que o escuro ali tinha vida própria. Vamos fazer fogo na lareira, falei. E não apaga a luz nem que o tinhoso mande carta. A noite caiu feito pedra. E com ela veio o tal canto. Não era galo, não era ave. Era uma coisa rouca, arrastada, que parecia vir do chiqueiro. Um som que fazia o espinhaço da gente gelar devagarzinho. Era como se alguém cantasse, mas com dor. Chico ficou branco. E num raro momento de silêncio, ele sussurrou. Jupira, é o canto da galinha sem cabeça. Fomos até o chiqueiro com a lamparina adiante. Não tinha bicho vivo, mas o chão estava revirado e bem no meio, uma cabeça de galinha com o olho arregalado, sangrando ainda quente, como se tivesse sido largada ali, viva. Voltamos rápido. Tranquei a porta, botei o banco escorando, mas o canto voltou. Dessa vez do lado da casa, depois da janela dos fundos, depois lá no telhado. Era como se as coisas tivessem cercando a gente devagar, cantando e girando em volta da casa, igual dança de roda. Chico começou a suar frio. Pegou o terço do bolso e apertou os olhos. Eu, de pé na porta com o facão em punho, senti a madeira tremer de leve, como se alguém batesse bem devagarzinho do lado de fora. Não abre, Jupira, seja o que for, não abre não. Foi aí que a lamparina se apagou sozinha, mesmo com o vidro fechado, e no mesmo instante, o sino do lado de fora tilintou 3 vezes. Eu fiquei paralisado por um instante, escutando o silêncio pesado que veio depois dos 3 badalos do sino. Chico tremia feito vara verde, e eu mesmo, que não sou de se abalar fácil, senti um gosto de cobre na boca, desses que vêm quando o medo entra sem pedir licença.
De dentro da casa, a escuridão parecia ter corpo e peso. Dava para ouvir os estalos da madeira velha, como se tivesse alguém pisando leve, mas constante, circulando por fora. Lá longe, no meio do mato, um galho quebrou, e depois outro, como se algo viesse chegando, devagar, mas sem parar. Peguei a lamparina, sacudi, acendi de novo. A chama hesitou, fraquinha, mas pegou. A luz tremia mais do que o Chico. Olhei para ele e disse: se essas galinhas estão rodando, a Ernestina é o centro, compadre. Ele arregalou o zóio. Tá dizendo que a falecida tá puxando essa roda? Tô dizendo que isso aqui tem raiz. E se a alma dela ficou, ficou por algum motivo. E a alma que fica, não canta à toa. Fomos até o quarto onde ela dormia quando viva. A porta estava só encostada. O ar ali dentro era mais frio. No canto do cômodo tinha um altar velho, coberto de pano. Em cima, retrato dela e umas garrafas de pinga, flor seca e pena de galinha. Chico fez menção de se aproximar, mas eu segurei o braço dele. Deixa eu primeiro. Levantei o pano com cuidado. Embaixo um livro grosso, sem capa, aberto numa página onde se lia umas coisas em latim torto, junto de uns riscos em forma de roda com 7 pontos marcado em vermelho. E bem no centro, um nome escrito: Ernestina Barreirinho. De repente o chão rangeu atrás de nós. Viramos junto. A rede na varanda balançava sozinha, sem vento. E lá fora, as galinhas sem cabeça estavam de novo no terreiro, agora em círculo, rodando, lentas. O canto voltou, mais alto, mais sofrido. Saí para fora com a lamparina na mão e o facão na outra. As galinhas rodavam no sentido contrário dos ponteiros, levantando poeira, pena e um cheiro forte de sangue cru. No meio da roda foi se formando uma figura. Primeiro neblina, depois sombra, depois carne. Era uma mulher magra, de vestido branco encardido, cabelo espalhado no rosto e os 2 braços cruzados no peito. Ernestina. Os olhos dela não piscavam. A boca entreaberta, sem som, mas o canto continuava vindo dela, mesmo sem mexer um músculo. Chico se ajoelhou, tremendo. Dona Ernestina, se a senhora precisa de paz, diga com clareza. Diga o que falta, que a gente ajuda. Ela não moveu nada. Só o canto parou. E aí, tudo silenciou. Só que do fundo da sombra dela surgiu outra coisa. Um vulto mais baixo, agachado, com movimento rápido. Avançou feito raio até Chico e parou na cara dele. Era uma galinha, mas com rosto humano, olho branco, sem pálpebra. E a cabeça dela caiu no chão com um estalo seco, e mesmo assim ela ficou ali, encarando sem cabeça, respirando. O canto voltou, mas agora saía do peito aberto dela. Eu puxei Chico para trás, levantei o facão, mas o vulto virou pó. Ernestina também se desfez, como folha seca tocada por fogo. As galinhas começaram a se debandar, indo em direção à mata, sumindo uma a uma. Só restou no terreiro uma cruz pequena, feita de osso de galinha, cravada no chão. Chico ainda tremia quando falamos com seu Genésio no outro dia. Ele escutou quieto, depois pegou o livro, o altar e tudo mais que era da Ernestina. Disse que ia enterrar na beira do rio, do jeito que ela pedia quando era viva. Disse que agora, talvez, ela podia descansar. Nunca mais vi galinha sem cabeça por ali. Mas uma coisa ficou. Toda vez que o sino daquela varanda toca de noite, é porque alguma alma está rodeando o terreiro, esperando a roda girar de novo. Quem escuta de perto sente que não acabou. Lá para os confins, onde até o vento preferia cochilar atrás dos mandacaru, existia um lugarejo miúdo chamado Pedra d'Água, aninhado num vale ressequido que fazia o sol chiar na própria pele. Foi nesse canto sem fama que eu, véi Jupira, e meu compadre Chico Lamparina batemos os pés, num fim de tarde com o céu cor de brasa, pois corria o falatório de que o sino torto da capela batia sozinho a cada lua minguante, cobrando promessa esquecida de gente que jurou e não pagou. Chico, curioso feito bezerro recém-solto, puxou assunto com o caminhoneiro que nos deixou na beira da estrada.
O motorista garantiu que quem atendia ao toque voltava sem voz, tremendo que nem vara verde ou, no pior dos casos, virava a assombração junto do próprio sino. Eu escutei de canto de ouvido, lembrando que tinha promessa pendurada. Certa vez prometi acender vela todo dia de Nossa Senhora pela alma de minha finada mãe, mas a vida, correndo solta, fez eu falhar mais de uma vez. Promessa é bicho tinhoso, cobra manso, mas cobra. Repetiu que ninguém de juízo subia a ladeira depois do crepúsculo, porque promessa atrasada grita mais alto que reza. O sol engoliu o último fiapo de luz, e a lua, fininha, surgiu no céu feito unhazinha de gato. Pernoitamos na pensão de Dona Ernestina, famosa pelo café ralo mais cama forrada. O calor era tanto que cigarra nem cantou. Por volta de 11 horas, a noite estalando de quietude, ouvi-se lá de longe um toque, toque, toque arrastado, som de sino preguiçoso arrebentando o silêncio. Abri o olho. Chico já estava sentado, coração pulando no pescoço. Se for coragem que aquilo quer, vai ter, respondi ajeitando a botina. Pedregulho que não existia de dia apareceu, e arbusto espinhento beliscava a calça. Lá na frente, já perto do topo, a veredinha larga virou filete torto cercado de altarim de pedra rachada, como se alguém tivesse montado campinho de penitência. No miolo desse terreiro, pendurado numa trave solitária, estava o famigerado sino, enorme, negro, descascado e, estranhamente, gelado ao toque do vento. Não havia corda visível, muito menos badalo. Ainda assim, o toque saía dele, vibrando o ar parado. O luar ralo deixava ver inscrição esculpida no bronze. Promessa não cumprida faz a voz sumir. Li aquilo num sussurro. Chico se encolheu, olhando por cima do ombro como quem procura saída. O toque cessou. Foi então que, entre as pedras, acendeu clarão avermelhado, delineando figura encapuzada, alta, sem rosto, segurando corda rota que balançava feito rabo de serpente. Os altarins chiaram, cuspindo faísca miúda. A entidade deu um passo, chão tremeu, abrindo fenda estreita que soltava bafo gelado de cova. Um gemido rasgou o silêncio, sem som de garganta humana. Parecia arranhar a alma. Eu entendi a cobrança. Palavra dada é dívida de sangue. Tentei firmar pé, mas o espinhaço gelou. Chico rosnou um "vamos embora", que saía rouco, porém eu segurei o braço dele. Se corrêssemos, o caminho nos engoliria de volta. Juntei mão calejada e falei alto, que pagaria minha dívida com vela, reza e romaria, se saíssemos dali vivos. O clarão tremeu, como se escutasse, mas o sino ergueu vibração invisível, preparando pancada forte. A corda rota da entidade rangeu. O ar ficou denso, pesado, cheiro de metal queimado. Eu respirei fundo, prometi de novo, agora com lágrimas no canto do olho, oferecendo também jejum, caso fosse preciso. Era tarde demais. O sino desceu num baque que não precisou de campânula para estourar o silêncio, arremessando nós dois para trás, riscando faíscas no chão. O encapuzado planava sobre nós, corda puída em brasa descendo devagar, procurando de novo o bronze inexistente. O som do badalo sem corpo vibrava dentro da cabeça. Coragem às vezes nasce da náusea. Agarrei uma daquelas línguas, queimou, mas aguentei. Promessa paga em fogo sincero, não tem demônio que carregue, rosnei, cravando a última vela. A lamparina espatifou-se, mas o pavio aceso grudou na parede e mostrou passagem. No fim havia câmara circular, teto baixo, estalactite pingando água ferruginosa. No centro, um sino menor, de prata, descansava sobre altar de ossos petrificados. Gravado nele, toda promessa merece lembrança, era a chave. O ar cheirou a alecrim. Toquei o sino de prata com o nó dos dedos. Som manso espalhou-se como vento de manhãzinha, empurrando a escuridão. Na capela, acendi vela gorda. Chico deixou moedas pelo pecado da curiosidade. Entregamos a seu leléu o cobre derretido. Ele mandou fundir em pinguela nova para o poço. Na descida, o caminho parecia menos torto, como se alguém tivesse ajeitado degrau por degrau.
Seu Leléu, abrindo a venda antes da hora, recebeu os pingos de cobre sem espanto. Contou que sonhara com procissão subindo o morro. Nós calamos. Certas visão se entende sem explicar. Dona Ernestina ofereceu café e silêncio. Ao passar pelo poço, vimos água fresca borbulhar onde ontem era pó puro. Cochichei a Chico que promessa paga faz milagre ligeiro. Ele sorriu, guardando a lição como quem guarda ferrão de abelha no chapéu. E você, fala pra mim, tá assistindo da beira do rio, da roça, do sertão, ou lá do meio da cidade grande? Conta aí nos comentários de que cafundó do Brasil ou do mundo você tá acompanhando os causos do véi Jupira e do Chico Lamparina. Vamos ver de onde estão brotando esses ouvidos curiosos.